Olá pessoal do YouTube, Miguel Chinoche se apresentando. Pessoal, canal Realizações, pessoal que nos assiste. Esse vídeo é para todos do YouTube, né? Quer dizer, para todos que estão iniciando um canal, né? Que quer editar vídeo e ainda não sabe como pôr uma imagem sem direitos autorais, né? Colocar qualquer vídeo ou qualquer imagem, dependendo se tiver direitos autorais. O YouTube pode cancelar, né, o seu canal ou excluir seu vídeo. Então eu quero mostrar rapidinho, vou fazer dois vídeos rapidinho, muito rápido, muito simples, sobre como editar vídeo, né, principalmente meu irmão Maciel. Tá certo, meu irmão Maciel? Tá aí com um canal novo. Estão aqui para apoiar ele, quem, né? Quem precisar de apoio pode me chamar, nós está aprendendo também, né? E o que nós aprendemos, nós passamos para os outros. Então, para que você não coloque imagem nem vídeo no seu canal com direitos autorais, para que ninguém venha, o YouTube não exclua seu vídeo ou cancele seu canal, você clica aqui, ó, no ensinar passo a passo. Você clica aqui no Google e você vai digitar Pixabay. Eu já tenho aqui escrito, ó, mas vamos escrever, não você ver, né? Ó, Pixabay. Olha lá, apareceu. Aqui, pessoal, ele vai dar vídeo e imagem gratuita. Você pode ler que tá grátis lá, ó. Ó, encontre imagens gratuitas para baixar e usar qualquer coisa. Qualquer coisa livre para uso comercial, tá vendo? Aí você clica Pixabay novamente. Ó. Aqui nós temos imagem, ó. Qualquer tipo de imagem que você quiser baixar. É gratuita, pessoal. Gratuita. O seu canal, tá certo? Você pode até digitar um nome aqui de imagem, se você quiser novas imagens diferentes, que vai sair muitas imagens. Mas para que não fique muito longo esse vídeo, vamos clicar nessa imagem aqui, nessa paisagem aqui, ó. Ela veio para abrir, ó, você dá download. Você escolhe aqui a qualidade da imagem, você dá download novamente. Aqui aparece um nomezinho. Não sou robô, pode clicar dentro desse quadrinho branco. Aí, aqui dificilmente acontece isso, mas de vez em quando acontece. Aí tá marcando semáforo, é pra você clicar se você tá vendo semáforo. Quando você tá clicando, você tá vendo semáforo, você clica. Aí verificar. Verificou, aprovou, tá vendo? Não sou robô, você dá download, né? Olha lá em cima. A imagem já foi direcionada diretamente. Para sua galeria de foto. Vamos voltar aqui, pessoal. Ó, voltou. E aqui vocês vai em vídeos, né? Você escreve vídeo aqui, ó. Você baixar também o vídeo, ó, vídeos. Clicou aí, né? Agora aqui ele mostrou aqui a imagem. Pera aí, deu errado aqui. Vamos voltar aqui rapidinho. Aqui está imagem, você clica novamente aqui em cima e vai aparecer vídeo embaixo. Clicou embaixo, ele vai dar uns vídeos para você baixar, pessoal. Ó, para não tomar muito tempo, né, não ficar muito longo, eu vou pegar aqui uma imagem aqui, ó, um vídeo, por exemplo, desse pessoal mergulhando, pessoal. Clicou em cima, apareceu download grátis aqui embaixo, ó. Você clica novamente. Aí tem escolher imagem, né? Opção da qualidade da imagem, mas vamos lá ligeiro, rápido. Downloads. Download. Eu não tinha esse programa, mas apareceu aqui, né? Tanto eu mexi, eu acabei baixando. É de Samsung Internet. É um baixador de vídeo, né? Então eu clico aqui e já baixa, ó. Navegador, né? Ele já baixou o vídeo, tá baixando, quer dizer. Olha lá, iniciando download. Então ele está mandando o vídeo diretamente para minha galeria de vídeo lá, pessoal. De foto e vídeo. Tá vendo aí, pessoal? Então ele está indo lá. Então o que acontece? Nós vamos lá, você vai ver que vai estar baixado lá, feito o download da imagem e do vídeo que nós fez, pessoal. Tá certo? Aqui, ó. Galeria aqui, ó. Clicou. Olha lá. O pessoal mergulhando, tá vendo aqui? Ó, clica aqui pra você ver. Ó lá.
Muito lindo, pessoal. E esse vídeo não tem direito autorais, tá certo? Eu vou ensinar agora no outro vídeo para vocês como que faz para editar no canal, tá certo? Pra colocar o vídeo e a imagem, certo? Um abraço aí e vamos pro outro vídeo que eu vou fazer agora ensinando para vocês como que edita, né, e qual o aplicativo que edita vídeo. Tem vários, mas eu gostei mais desse. Isso aí, olá pessoal, e aí nós está indo agora para o vídeo que eu vou ensinar como editar, tá certo? Meu irmão Adivan, quer dizer, meu irmão Marcel, perdão, um abraço meu irmão Adivan também, né, se estiver ouvindo aí. Tá aqui pessoal, ó, clicou, é Power Direct, o aplicativo que eu uso. Tem o KineMaster, muito bom também, mas o que eu me identifiquei mais foi com Power Direct. Desculpa aí por eu falar fechado, pessoal, para não ficar comprido o vídeo. Clica aqui em Power Direct, vai abrir, né? E eu também tenho um serviço aqui, né? Eu sou segurança, então tem que vigiar, né? Tem que ficar esperto aqui. Então, para não tomar muito tempo, cliquemos aqui. Agora aqui você vê que tem aqui um sinalzinho tipo uma bateria, mas com um corte no meio, um X no meio. Quer dizer, isso é um vídeo, está escrito projeto novo, é um novo projeto que você vai criar, né? Então, clicou em cima, apareceu um novo projeto aqui, é para você escrever, se você quiser escrever aqui, pode escrever, né? Entendeu? Mas se não quiser escrever também, não escreve, não tem problema. Mas, vamos aqui, ó, nesse quadrinho, para você escolher o tamanho do vídeo, né? Ah, então tá aqui, ó, tá 16, tal, 9,16 tal, mas vamos clicar no primeiro. Isso. Agora ele vai virar a tela, né? Virou a tela. Tá aqui todos os vídeos nossos, os meus vídeos da minha galeria. Inclusive vai estar aqui aquele vídeo que nós baixou lá na Pixabay. Tá lá, download, ó. Aqui no meio, você clica, ó lá. Agora aqui você clica de novo à esquerda, em cima, ó. Tem a cruzinha e tem o play, né? O play é para você rever o vídeo, para abrir o vídeo para você assistir. Mas nós não vamos assistir, nós vamos colocar aqui embaixo à direita. Então clica na cruz. Ó, você vê que ele direcionou para o lado direito. Aí você volta aqui, ó, voltou tudo, volta, tranquilo. Aí aqui tá aqui o vídeo, ó, puxa para a direita, puxa para a esquerda, né? Mas o vídeo, lembrando que ele está sem som, pessoal, dá o play para você ver, ó. Viu? Tá sem som. Então o que significa? Você vai editar o vídeo, né? Então o seu lado esquerdo, lá em cima você tem uma casinha. Mas você vai clicar no sinal de música e vídeo aqui no meio, ó. Clicou, ó lá. Agora você escolhe se você quer o que? Música ou vídeo? É música, né? Porque você já tem um vídeo lá embaixo. Então você vai no sinal de música que está à sua direita, aqui com o sinalzinho vermelho. Clicou. Aí aqui você vai procurar a música, né? Aqui eu tenho uma música, já é música sem direitos autorais, né? Eu também depois vou fazer um vídeo ensinando como que baixa as músicas sem direitos autorais. Então vamos clicar aqui no meio, aqui onde está escrito Music. Tá vendo? Aqui tem Play e tem a estrelinha, né? A cruzinha. Quiser dar um play para você escutar o tom da música, né? Você viu? Clicou de volta, parou. Agora, mas não é isso que nós vamos fazer, nós vamos colocar abaixo do vídeo. Então para isso você clica nessa cruzinha aqui à direita. Olha, se não for, você clica outra vez. Já ficou debaixo do vídeo. Aí você volta aqui um pouquinho, ó. Volta um pouquinho. E agora se você der um play, você vai ver que o vídeo agora tem som. É legal, pessoal, é linda demais. Certo, pessoal? Então, para não ficar muito comprido o vídeo, tá aqui, tá certo? Um aplicativo muito bom para editar vídeo. Certo? Ó, se você quiser cortar o vídeo, ó, puxa ele aqui para frente, você vê um pouquinho com o dedo, para a esquerda. Puxou, né? Ó, para a esquerda, tá certo? Clicou em cima do vídeo. Olha aí, vou voltar aqui um pouquinho. Clicou em cima do vídeo aqui, ó. Aparece um lápis embaixo. Esse lápis, se você clicar no lápis, pessoal, ó, aparece tipo um estilete de cortar, tá vendo aqui? Se você clicar em cima,
Cortou o vídeo. O lado que tiver sublinhado, você clicar na lixeirinha, vai apagar. Se o lado sublinhado tiver para a esquerda aqui, ó, vai apagar o lado esquerdo. Clicar na lixeira. Se for o direito e clicar, vai apagar lá, entendeu? Mas não quer apagar, porque eu quero só mostrar aqui. Então, você volta novamente. Aí, vamos lá. Clica em cima do vídeo. Ó, clica lápis. Aí aqui vai ter volume, né? Pra você baixar, aumentar. Vai ter velocidade. Ixi, vai ter muita coisa. Vai ser, ó lá, vai ter girar, tá vendo? Tem inverter, tem duplicar, reverter, e aí muita coisa, pessoal. É lindo demais isso aqui. Então, para não encerrar, deixa eu voltar aqui rapidinho. Vamos puxar bem para frente, para deixar esse vídeo lá rodando para vocês assistir lá e vocês verem como ficou lindo a montagem desse vídeo. Agora vamos cortar a música, porque a música ficou maior que o vídeo. Pode ver que ficou maior que o vídeo. Então, você regula aqui para frente ou para direita com o dedo aqui, ó, clicando, puxando em cima para lá e para cá. Agora, para cortar essa música, clique em cima da música aqui embaixo, ó, tá debaixo do vídeo. Clicou? Viu que sublinhou, né? Então você clica em lápis. Apareceu o estilete aqui com o nome dividir. Clicou em dividir, você vai apagar o lado sublinhado, né? Senão você vai tirar o som do vídeo. Pagou? Pagou. O que você faz agora? Ó, vamos deixar um letreiro aqui em cima para ficar mais bonito. Eu voltei tudo, ó. Ó, para escrever, pessoal, você tá lá vindo na casinha lá em cima, né, o lado esquerdo, sinal da casinha, o sinal de música. Aí desce, aí tem o sinal do quadrinho. Você liga no sinal do quadrinho, vai aparecer T, né? Debaixo do T você clica em cima dessa coisa aqui, ó. Clicou, apareceu estrelinha, clica na estrelinha, cruz, né? Quer dizer, voltando aqui, ó, você volta, né, do lado de voltar. Clica em cima do nome que está aqui debaixo do vídeo, ó. Toca para editar. Clicou. Tem as abazinhas do lado para você aumentar ou diminuir, né? Se clicar em cima e segurar, puxar para cima ou para baixo, ele vai, ó. Mas você vai clicar no meio e tirar o dedo. Isso direcionou com o teclado. O teclado tem a cruzinha, aqui o xizinho você apaga. Vamos escrever. Como editar vídeo? Certo? E olha o lápis novamente. Clica no lápis. À sua direita apareceu os níveis de cor para você colocar a cor no, na sua leitura, né? Então você clica, puxa aqui para lá, para direita, para esquerda, ó. Aí, pessoal, vai mudando as cores, tá vendo? Certo? Deu para entender, pessoal? Ó, pause o vídeo, baixa esse vídeo, pause o vídeo, né? E você vai entender como vai editar isso aqui bonitinho, certo? Ó, diminui e aumenta aqui, ó, nessas abazinhas, puxa para cima ou para baixo, certo? Agora, você viu que aqui embaixo do vídeo está sublinhado o texto, né? Quer dizer, quando ele está sublinhado, é para você aumentar, tá vendo? Ó, clica com a mão, segura e puxa. Vou diminuir o tamanho que vai ficar longo, né, a leitura, certo? Aí, vamos lá. Deixa eu puxar um pouquinho para frente aqui. Ó, dá um play. Viu, pessoal? É muita coisa, é muito importante isso aqui, muito bonito. Ó, se você quiser também crescer o vídeo, você clica em cima do vídeo aqui, ó. Tira a mão. Clicou, tirou a mão. Você clica em lápis. Puxa aqui pra cá, ó, pra esquerda. Vai ter o nome apagar. Ah, apagar o vídeo. Não, não apaga não. Tá o nome apagar, mas não apaga não, ó. Clicou em cima, tá vendo a mãozinha ensinando? Você coloca os dois dedinhos aqui, ó. E puxa o vídeo pra aumentar ou diminuir, ó. Igual puxar o zoom da câmera, né? Mas tá bom, eu vou deixar assim mesmo, tá certo? Agora, pra finalizar, você vai lá no seu lado direito, tem uma engrenagem embaixo, e lá em cima tem um sinal de vídeo, né, com a setazinha. Você clica em cima, clicou, apareceu o YouTube,
Facebook é para onde você vai postar o vídeo, direcionar o vídeo. YouTube, clica no YouTube. Clicou próximo. Olha lá, entrou um programa no meio. Ó, agora à esquerda, para você voltar. Clica no X. Uma propaganda. Dá OK. Ó, ele vai estar editando seu vídeo. Tá vendo? Ele está editando seu vídeo aí rapidinho. E está formando o projeto que vai salvar as configurações que você fez nos seus vídeos. E ele vai direcionar totalmente rapidamente para o YouTube. Tá certo? Então, vamos esperar um pouquinho aqui, né? Ó, o vídeo vai ficar um pouco longo, mas pessoal, assista, pessoal. É importante para você que está agora iniciando aí, né? O seu primeiro vídeo no canal no YouTube, seu primeiro canal, né? Quer dizer, e esse aplicativo, esse é muito bom, esse editor de vídeo, o Power Director. Ele faz coisa demais, pessoal, porque não dá para enviar, para mostrar um vídeo só, né? Eu tenho mais vídeo aí no canal aí para vocês acompanhar aí, vocês inscrevam aí. Como editar vídeo? Aí vocês vão ver, tem um bocado de coisa aí. E se inscreve no canal, pessoal. Comenta, compartilha. Tá certo? Então tá aí, ó. Ele deu concluído. Aí você clica em YouTube. Parece esse negócio de muito ou não. Agora ou não. Se você não clicar também, ele vai direcionar sozinho. Ó. Aqui no YouTube tá no meu canal Realizações. Tem um lapisinho aqui. Eu gosto de botar aqui no um negócio com nome Pop, que é onde clareia bem mais a imagem. Olha lá, eu dar o play. Ó, dá no Pop, o Pop dá um brilho que eu escrevo, ó, rapidamente. Como editar vídeo, vendo? Tá, é só postar. Mas isso aí não é postagem que eu estou ensinando a editar. Então tá certo, pessoal? Vamos voltar aqui. E tá aí. Over the edge, feel like I'm floating through.